povo, você vê nesse momento imagens de câmera de segurança que flagraram aí mais um assalto aqui em Manaus. Olha só, meu amigo, é o que é que a dupla fez aí, ó. Presta atenção, numa conveniência, você vê o pessoal ali, tá tomando a cervejinha, né, tomando sua long neck. Ontem o Flamengo tava jogando, né, depois de um dia trabalhoso, aí foram lá curtir, né, assistir o jogo. Aí, olha só o que que acontece, meu povo. Os camaradas armados, uma dupla armada, né, dupla de bandido tosco, que isso daí é bandido tosco, que é bate carteira, né, bate só pra poder usar pra financiar o vício deles. Olha só a forma agressiva que eles entram, aponta a arma na cabeça do cidadão, né, o outro já entra todo alterado, mostrando a arma pra Deus e o mundo, se achando o super-homem, o homem de aço, né, além de alisar o idoso ali, aí vai lá pro caixa, sobe no caixa, imagina a cabeça dessa atendente, meu povo. Imagina a cabeça dessa funcionária. O camarada partiu pra cima, passou no momento ali na cabeça dela, eu vou morrer agora. Aí ele vai, rouba o dinheiro, sobe na moto e vai embora como se estivesse em um dia feliz. Como se tivesse feito, como tivesse trabalhado o dia todo. Tranquilo da vida, feliz da vida, né? E vai embora. Isso aí foi aonde, minha diretora? Isso daqui, essa conveniência fica onde? É no posto da onde? O Coroado? O Coroado tá cercado por isso, né, minha gente? O Coroado quase todo dia tem assaltos a lojas de conveniências aqui em Manaus. O bairro do Coroado tá muito perigoso, né? Veja só a ação. Ninguém... Eu fico me perguntando aos empresários, né? Ah, eu sei onde é esse posto aí. Eu sei onde é esse posto aí, minha gente. Eu fico me perguntando aos empresários até quando eles vão deixar a bandidagem agir dessa forma nos seus negócios. Meu amigo, coloca um segurança ali na porta do estabelecimento. É a segurança do seu negócio, meu amigo. Imagina você ser assaltado 3, 4 vezes por semana. Não tem lucro nenhum. Não tem lucro nenhum, ao contrário, vai ter uma despesa maior. Então é melhor ter uma despesa colocando mais um funcionário que possa fazer a guarda ali armado no seu negócio do que perder dinheiro todo dia. Né? Do que perder dinheiro todo dia. Pra abrir uma conveniência, meu amigo, não adianta. Ah, pra abrir uma conveniência não dá, não tem dinheiro. Meu amigo, tem dinheiro sim, porque pra abrir uma conveniência o camarada precisa ter uma quantia boa de dinheiro e dá pra investir sim, dá pra melhorar mais seu negócio. Ah, Luiz, mas a segurança é com a segurança pública, é com a polícia. Entendo bem, meu amigo, eu entendo muito bem. Mas você zelar pelo seu negócio, pelo seu dinheiro, de onde sai o seu sustento, o seu lucro, também é um bom negócio, tá certo? Então olha só, minha gente, você que identificar esses camaradas pelo andar, né, pela forma como eles agiram ali, entre em contato, porque é minha vontade de mostrar a cara desses vagabundos aqui na tela do Namir. A minha vontade, meu amigo, é de colocar esses vagabundos aqui na mira, tá certo? E a população, você que reconhecer, faz o seguinte, não bata não, deixa pra polícia prender, né, e eles sofrerem lá dentro do presídio, tá certo? Não bata não, que você pode ser muito arriscado pra você, tá certo? 10h44, meu povo, vamos de informação em Barcelos, minha gente. Uma aeronave precisou fazer um pouso forçado. Até aí, tudo tranquilo. Só que no momento em que a polícia foi fazer ali uma abordagem, né, pra saber o que tinha dentro do avião, foi encontrado armas de fogo e porções de entorpecentes. Aí eu te pergunto, quem era o piloto? Um venezuelano. Que isso, Luiz? É discriminação, é preconceito? Não, meu povo. Era um venezuelano, né? Que no momento passou pela cabeça dele, ufa, consegui pousar o avião. Aí depois, poxa, que azar, vou ser preso. Traz pra mim na tela do Namir. A prisão aconteceu depois que uma aeronave, tipo hidroavião, fez um pouso forçado no rio Unini, próximo ao município de Barcelos. Quem estava pilotando essa aeronave era o venezuelano Francisco Gonzalez Moreno, de 45 anos. Ele pediu ajuda e os policiais foram até essa aeronave para poder verificar toda a situação. Eles desconfiaram por conta da situação, né, do pouso forçado. Então eles pediram a documentação desse venezuelano. E ele não tinha, ele não era habilitado para estar pilotando a aeronave. Além dessa irregularidade, dentro do avião tinham duas armas de fogo e mais de 300 munições do mesmo calibre dessas armas de fogo.
Diante desses fatos, foi dado voz de prisão a este venezuelano de 45 anos. Ele foi preso em flagrante por porte ilegal de arma de fogo. A polícia acredita que essa aeronave seria usada para o transporte de tráfico de drogas. Volto com você ao estúdio. A polícia acredita e eu também acredito. Eu não tenho dúvidas de que isso aí era utilizado para transportar drogas, né, vindas da fronteira para cá. É, não só para Manaus, que foi cair em Barcelos, mas para os municípios que são município de rota. E falando em fronteira, meu amigo, eu vou lá para Tabatinga, onde o Aldaberto Góes foi morto a tiros na manhã de hoje, lá no município. Ele era professor de uma escola municipal lá em Tabatinga e, de acordo com informações, ele não tinha envolvimento com o crime. Ele ainda chegou a ser socorrido, mas não resistiu e morreu a caminho do hospital. A polícia ainda vai investigar o caso. Em Tabatinga não é fácil, minha gente. Em Tabatinga é o famoso mix, né, de cultura, né, minha gente? Porque é fronteira, né? Tem fronteira com o Peru, tem fronteira com a Colômbia, né? Ainda tem os brasileiros. Que situação, gente. É muito perigoso. Tá muito perigoso Tabatinga, né? Tá muito perigoso. Que situação. Pessoal ali envolvimento com tráfico de drogas, né? Então todo dia vai ter morte, vai ter roubo, meu povo. Não adianta. Onde tem droga, meu amigo, tem roubo, né? Onde tem morte, é tudo culpa do quê, Ricardinho? É tudo culpa do quê? Droga! E onde tem aí gente sendo roubada, é culpa do quê? Droga! Que situação, minha gente. É desse jeito que as coisas estão sendo resolvidas aqui no Amazonas. Olha só, um professor é morto no meio da cidade, né? Num claro, de dia. Aonde vai ser preciso chegar para que alguma coisa possa mudar na nossa legislação e na nossa segurança, no nosso sistema, né? Vamos lá, minha gente, vamos de informação. Um morador de rua foi assassinado na madrugada na Avenida Brasil, na Ponte do Bariri, depois de se meter em uma briga entre marido e mulher, né? O autor do disparo contra a vítima fugiu do local sem ser identificado. Quem conta essa história aí é o Vanderlei Modesto, o homem de sapato azul, na tela do Namira. 5 horas da manhã, aqui no bairro Presidente Vargas, mais conhecido como Bariri, próximo a um posto de gasolina. A Avenida Brasil passa bem aí. Um cidadão conhecido como Mãozinha foi separar uma briga de casal. Marido estava dando uns catiripapo na mulher e a mulher estava também dando uns catiripapo no marido. Mas a minha avó já dizia: em briga de marido e mulher, meu filho, ninguém mete a colher. Porque depois os outros fazem as pazes e você é que vai ficar como acusado na situação. Foi justamente o que aconteceu com Mãozinha. Olha aqui, ó. Tudo isso é sangue do Mãozinha. Mãozinha foi separar a briga. O cidadão sacou de uma arma e pei, pei, pei! Deu vários tiros do Mãozinha. E ele caiu, tombou sem vida e morreu aqui, neste local. O homem também não foi identificado. Só se sabe que o apelido do homem é Mãozinha, o que morreu. E aqui está a trajetória do sangue e da morte. Na luta da morte contra a vida, que vença a vida. Eu sou Vanderlei Modesto, homem do sapato azul. Ele é o Shell para o programa Na Mira e PEI! Vanderlei Modesto, por trazer as informações, minha gente, que situação. É? Essa situação aí também, Vanderlei Modesto, foi passada para mim. Em briga de marido e mulher, meu amigo, não se mete a colher, não. E olha o que aconteceu. O camarada foi lá tentar se parar, tentar fazer o bem, né? E acabou como? Fantasiado de quebra-mola. Minha gente, deixa eu dizer uma coisa pra vocês. Eu vou ali rapidinho, já já eu volto, não sai daí não, fica comigo. Eu